Como caminho. Cadê a placa? Caminho da morte. Da... Olha a cruz. Os gatos da bruxa de 71. Parou, já. Parou. Aí. Que moço, bora voltar. Ei, bicho, é sério, não tô gostando desse. Ó, e agora? Chegamos na casa do Liel. Vai lá, Cal. Momento chocante aqui. Sobrenatural. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong.